nada.
coisa.
Os imigrantes. Os imigrantes dos Estados Unidos e tudo o mundo. Pois claro. Tudo o mundo. Isto, o mundo está precisando que isso se faça. Que haja um conjunto, que haja uma união e acabar com essa guerra de matar tanta gente inocente, principalmente crianças. Mas o senhor vai dizer o seu nome antes que a gente... Raul Travão. Mas o senhor é representante da imigração ou o senhor representa os... Não, eu estou aqui como um imigrante e represento um imigrante aqui no país. Mas o senhor já não vem há anos com essa festa, não é? Já não vem há anos por causa da epidemia. Que é lá no ano que eu não venho aqui. Chamava Vicente. Graças a Deus. E para continuar na mesma. Apesar com muita idade, que às vezes a idade já não existe. A idade não carrega. Mas enquanto a idade permitia, é isso para frente. Ok, senhor. Obrigado. Muito obrigado, ué. Nesse momento, o Guião está a sair daqui da igreja. Está muito vento. Está muito vento para sair comigo. O Guião está ali ao lado ali. Thank you.
Thank you.